O maior peixe óseo já capturado pesa espantosos 2.300 quilos e tem 2,72 metros de comprimento, estranhamente espalhados por um corpanzil, de formato arredondado e irregular, com uma cabeça avantajada. Embora ele tenha sido encontrado em 1996, somente agora pesquisadores conseguiram identificá-lo corretamente. O peixe é da espécie Mola alexandrini, e não Mola mola, como classificado originalmente. A pesquisa que traz a conclusão sobre o nome da inusitada espécie, foi publicada no periódico Histological Research, informa o site Live Science. O gênero Mola nunca foi bem compreendido até os últimos anos, por conta da dificuldade de estudar espécimes tão enormes. Os peixes dessa família são difíceis de encontrar, e ainda mais difíceis de transportar para exames anatômicos completos. Eles têm esqueletos feitos de osso, e não de cartilagem, como os tubarões. Foi apenas com estudos genéticos que o caso foi resolvido, revelando que os peixes, uma vez classificados como mola-mola, eram, de fato, muito diferentes uns dos outros, e que algumas sequências de genes não se encaixavam perfeitamente nas categorias de espécies pré-existentes. A primeira espécie dessa família a ser identificada foi a Mola tecta, muito encontrado na Nova Zelândia, facilmente reconhecido por ter uma espécie de focinho redondo e uma faixa que divide seu corpo. Com isso, os pesquisadores estudaram 30 espécimes de mola que, por análise genética, não pertenciam à espécie M. tecta. Eles também fizeram uso de fotografias históricas, procurando por características anatômicas que ajudassem a distinguir as espécies existentes umas das outras. Em última análise, eles usaram essa informação para redescrever a M. alexandrini e diferenciá-la da M. tecta e da M. mola.